Samuel Igor, candidata, Raniel, levou, clareou, levou pra área, adiantou, foi por baixo pra tirar. O Léo... Fabrício despacha. Olha o Raniel. Vem por trás da marcação. Chegou para tirar, tem colocado o Cleuton. Levantou para o Hudson na entrada da área. Ganhou Léo Coutro. Mike arremessa. A tentativa era com... Com o Rapinha. Vai cruzar. Escorregou na hora de levantar.